tocando com o Rony na entrada da área. Gira, busca bem pro jogo. Mais atrás, chute de fora da área. Pancada! Gol! Do Ferroviário! Jonathas! Jonathas, camisa número 5, o Ferrão tá impossível, o gol enrolou, o Jonathas viu de longe, um chutaço de fora da área, de muito longe, no meio da rua. Acelere, pisa, agora não pode parar, acelere, pisa, acelere, pisa, agora não pode parar. Essa situação te dominar. Sai dessa vida agora, vem logo e não demora. Jesus tá te chamando, agora é a hora. Vem pra gente, vem correndo, vem no clima pra dizer que o homem sem Jesus não consegue viver. Vem pra gente, vem correndo, vem no clima pra dizer que o homem sem Jesus não consegue viver. A nova geração chegou pra proclamar. O tempo não espera. Acelerar, Jesus que vai na frente, e a gente vai atrás, e a gente vai seguindo, levando amor e paz. Acelere, pisa, agora não pode parar. Acelere, pisa, agora não pode parar. Acelerar, Jesus que vai na frente.
tens tudo o que eu preciso antes mesmo de falar. Me amas, teu amor é bem maior do que eu possa imaginar. Não quero ser só apenas do teu cerco. Quero atrair teu olhar de amor, Senhor. Eu venho a ti como filho que te ama. Tudo que eu quero é estar perto de ti.